let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? Salve galera do canal Fala Sério, beleza? Darly Santos aqui para mais um vídeo aqui no canal Fala Sério. E hoje a gente vai falar um pouquinho do que vai acontecer aqui no canal. Desde já eu queria mandar um salve pro jogador Pets que tá aqui na praia, pro Medo75, pro Luiz67, pro Karel que tá aqui, esse nome é muito complicado, pro Rafael Pescador16, pro Carlos, pra minha amiga do coração, Gazidol, pro Guilherme e pra algumas pessoas que estão aqui na praia também, pro Jonathan Garcia, que tá aqui no vídeo, Nike Mona, deixa eu ver, esse jogadorzinho aqui, Ayayun, e dentre outros que estão aqui, queria mandar um salve. Pro próximo vídeo eu aviso com antecedência, o César Marques aqui, meu grande amigo também. E bom galera, a gente tá aqui basicamente pra contar duas novidades pra vocês que vai acontecer aqui no canal. E a primeira é que a gente vai estrear uma série nova aqui no canal chamada Fichão Vida Real. E vai contar basicamente a história de quatro jovens que aparentemente vão se tornar grandes amigos no jogo, né? Mas que ao decorrer da série isso pode mudar, a gente vai estar contando, abordando várias histórias e casos da vida real que acontece dentro do jogo e fora. A gente vai contar com a presença de vocês aqui para assistir essa série e a colaboração, dando like, comentando o que vocês vão achar. Acho que basicamente vai ser um capítulo por semana, porque dá muito trabalho gravar esse tipo de vídeo e tem que ser uma edição boa, né? E também a galera que vai gravar comigo tem os horários corridos. Então a gente vai tentar melhorar aí, fazer o melhor possível pra vocês. E também uma novidade, que agora todos os vídeos do canal vão ser legendados. Por que vão ser legendados? Bom, vai conter somente a legenda em inglês, porque o nosso público do canal é muito brasileiro, turco e a galera dos Estados Unidos. Então vai ficar complicado traduzir em turco, porque não sai realmente como é ao pé a tradução. Mas para melhorar, a gente vai estar legendando todos os vídeos agora em inglês. Então eu peço a colaboração de vocês para vocês deixar o like aqui no canal. E comenta, a gente vai precisar bastante do comentário de vocês ao longo da série. Vai ter três pessoinhas que vão me ajudar. E desde já eu vou agradecer, que é o Anso Gil, a Gabriela e a Erdo, que vai estar nesse primeiro capítulo aqui da série. E é isso aí galera, esse vídeo aqui foi bem rápido, só pra mandar um salve mesmo pra geral. Eu espero que vocês compartilhem, eu vou postar esse vídeo, compartilhe lá no Face de vocês pra ajudar na divulgação do canal. E o nosso canal aqui galera tá chegando a quase 2 mil inscritos, já são 1.389 inscritos. E eu peço a colaboração de vocês, quem não é inscrito, que se inscreva, pra não perder nenhum vídeo. Aqui tem 4 vídeos novos que eu lancei nas últimas 3 semanas. E é isso aí, galera. Obrigado por vocês terem assistido até aqui. Deixa o like, comenta aí. Até a próxima. Fui!